controle do veículo e ter batido direto numa placa de sinalização. Esse grave acidente aconteceu na cidade de João Pinheiro. É isso, Tânia? É, Miri, segundo familiares, esse acidente aí na BR-040, a situação foi muito triste, porque o rapaz perdeu a vida, o acidente pode ter acontecido na quarta-feira e somente na quinta-feira, só na manhã desta quinta-feira, que ele foi encontrado por familiares. Veja que situação. Nós temos informações de que o que aconteceu foi uma saída de pista, esse condutor da moto saiu, perdeu o controle da direção, bateu em uma placa, né? Um caso triste demais, 38 anos, volto a dizer, ele tinha saído de João Pinheiro com destino a Paracatu, onde morava. As causas estão sendo apuradas aí pela Polícia Rodoviária Federal. Esse acidente, então, na BR-040, foi ali na altura do quilômetro 138, Meire.